É um prazer participar do projeto Comunidade, do Programa de Gestão Pública da Fundação Dom Cabral e compartilhar um pouco da nossa experiência aqui em Bilmanguinhos na gestão da crise de enfrentamento da pandemia da Covid-19. Menos de 6 meses depois do primeiro caso da doença no Brasil, Bilmanguinhos desenvolveu e produziu os testes moleculares para a rede pública, montou um laboratório de processamento de amostras suspeitas da Covid-19, estabeleceu um acordo internacional para a transferência da tecnologia e produção da vacina no país e nós tivemos que estruturar, em conjunto com a comunidade de Manguinhos, um ateliê de costura para produzir máscaras para os nossos colaboradores. Foi a nossa experiência na área de biotecnologia, a nossa infraestrutura tecnológica instalada e a nossa capacidade de gestão que permitiu que, nesse curto espaço de tempo, nós pudéssemos dar respostas rápidas e soluções criativas para a população brasileira. Em janeiro, iniciamos o desenvolvimento do kit molecular para o novo coronavírus, a partir de protocolos reconhecidos pela Organização Mundial da Saúde. Em apenas 40 dias, já estávamos fornecendo os testes para o SUS. Reestruturamos a cadeia produtiva e alcançamos na primeira semana de junho a capacidade de produzir 2 milhões de testes moleculares por mês. Diante da necessidade abrupta de aumento da capacidade de processamento de amostras no país, implantamos, em 45 dias, 25 plataformas de testagem em apoio à rede de vigilância, montando 2 centrais de grande processamento na Fiocruz, no Rio de Janeiro e em Curitiba, e aportando equipamentos, insumos e treinamentos para a operação de 1 centro de processamento privado no estado de São Paulo. Embora não atuássemos na área de processamento de amostras, diante da necessidade de apoio ao Laboratório Central do Rio de Janeiro, iniciamos, em parceria, o processamento das amostras suspeitas represadas da Covid-19 do Estado. Hoje, cooperamos, além do Rio de Janeiro, com os laboratórios centrais de todo o país, para liberar resultados dos testes para a nossa população. A gestão da crise envolve um plano de mobilização de pessoal e composição de equipes extremamente complexo, com a premissa e prioridade máxima de garantir a saúde e segurança dos nossos colaboradores. Em paralelo, uma equipe de especialistas dedicada à prospecção tecnológica monitorava todas as iniciativas globais para o desenvolvimento de uma vacina contra a Covid-19, até chegarmos à vacina desenvolvida pela Universidade de Oxford, que será produzida em Bilmanguinhos a partir de um acordo de transferência de tecnologia. Simultaneamente, nossas equipes de desenvolvimento tecnológico estão trabalhando arduamente em 2 outras potenciais vacinas. Não tem segredo. É organização do trabalho, foco e colaboração. Esses resultados e as ações em andamento demandam uma forte liderança, um processo ágil de tomada de decisão e uma capacidade de fazer. Foi necessário envolver e comprometer todos os nossos colaboradores, atuar de maneira integrada com outras unidades da Fiocruz e articular com os diversos níveis de governo. Essa pandemia nos fez revisitar diariamente os alicerces do nosso modelo de gestão. Fizemos mudanças significativas nas nossas práticas e rotinas operacionais, calcadas num ambiente de transformação digital. Ainda estamos em plena gestão da crise, mas já dá para identificar com clareza lições aprendidas nessa jornada. Primeiro, que juntos somos mais fortes. Segundo, que é preciso planejar, priorizar, executar, avaliar sistematicamente. Mas precisamos ter flexibilidade para mudanças. É nosso papel, enquanto instituição pública, oferecer soluções rápidas, eficientes e de qualidade para o SUS. Estamos orgulhosos dos resultados que conquistamos até aqui e prontos para os desafios que vêm à frente. Quando precisamos de energia extra, miramos o Castelo de Oswaldo Cruz, que há 120 anos nos inspira.